caiu 8,1% em novembro, frente ao dobro. Dados supõe o maior recuo da história da economia japonesa. O índice de produção de minas e fábricas ficou em 94 sobre a base de 100 pontos fixada em 2005. Em outubro, o indicador registrou queda de 3,1%. As previsões mais pessimistas retrocesso de 6,6% na produção industrial japonesa em novembro, caindo 2,1%. Esses especialistas no catachute, né? São 6 horas e 15 minutos. O destaque do esporte vem agora com Sérgio Patrick. Nem mesmo o Natal para o futebol pelo mundo. A sexta-feira tive rodada completa do campeonato inglês. E em pleno dia de Natal, jogos com brasileiros pelo campeonato do Brasil, pela Copa do Imperador do Japão. 9 pessoas feridas em terremoto de 4,9 graus, registrado hoje na cidade de Huili, na província que fica ao sudoeste da China. A informação foi dada pelo escritório sismológico provincial de Yunnan, junto à fronteira entre China e Mianmar, antiga Birmânia. O terremoto aconteceu às 4h20 da madrugada de hoje pelo horário local, correspondentes a 18 horas e 20 minutos de ontem em Brasília, e atingiu principalmente uma aldeia situada a 10 quilômetros de Huili, de acordo com nota da agência oficial chinesa Xinhua. Portanto, terremoto de 4,9 graus na escala Richter, fronteira entre China e Mianmar, antiga Birmânia. 6h16. Igualzinho rápido e já voltamos. E agora vamos falar das estradas. Pra quem vai viajar, alta qualquer direção. Férias de verão na Bandeirantes. Oferecimento Setor Bronze. E a projeção da verão. Rede oficial de revendedores. Do ar.